Cô Mirim, por favor. Eu só queria falar uma coisa para o nosso presidente. Respeite as nossas lágrimas, respeite os nossos filhos, com calma, respeite Mirim, o nosso favor. Trabalho. São vários anos de trabalho, gente. Respeite a todos nós. Não tire a nossa estação do ar, pelo amor de Deus. Pelo amor que o senhor tem à sua mãe, senhor presidente. A Nossa Senhora que está lá em cima, Nossa Senhora da Aparecida, nos ajude e não deixe tirar a nossa estação do ar. Pelo amor de Deus, senhor presidente, respeite as nossas lágrimas. Nós estamos pedindo, chorando para trabalhar, senhor presidente. Não estamos pedindo para entrar em greve, ficar parado, nem aumento, não. Nós queremos trabalhar. É isso que nós queremos. Trabalho, pronto. Trabalho, obrigado. Trabalho. Obrigado. Por favor, meu amigo, gostaria. Pode chegar, por gentileza. Por favor. Ninguém me conhece aqui. Eu sou uma telespectadora da Tupi, da TV Tupi, ouvinte da, Tupi, da Rádio Tupi. Eu criei meus filhos assistindo a TV Tupi. Eu vim de longe. Eu não conheço ninguém, mas eu conheço quase todos. Então eu só vim, eu passei a vigília com vocês. Obrigado. Eu chorei com vocês. Eu orei ao meu Deus por vocês. Então eu só vim trazer esta mensagem para vocês. Gente, ainda resta Deus. Nem tudo está acabado. Ainda resta o nosso Deus. Meus amigos, eu só quero deixar esta mensagem para vocês. Eu estou passando por uma fase difícil na minha vida. E graças à TV Tupi, eu quase abandonei o meu Deus. Mas graças à TV Tupi, eu não fiz isto. Eu estou com o meu Deus. E então eu deixo esta mensagem para vocês. Que ainda resta o Senhor Deus, que é Deus de todos vocês. É meu Deus e Deus de todos vocês. Muito obrigado. Muito obrigado. Por favor, né? Tranquilo. Uma das coisas que eu sempre fui na minha vida até hoje aprendi a ser, calmo, tranquilo. Já passei por vários canais nesse Brasil. Os maiores programas de audiência, tive o prazer, o orgulho de fazê-los, criá-los. Aprendi duas coisas na vida. Uma foi envergar a farda verde deste país, da Força Armada, como paraquedista do Exército durante 8 anos, e representar o meu verde e amarelo no exterior como paraquedista durante os 8 anos que lá estive. Confesso que o mesmo orgulho que eu tinha naquela época, o rapaz paraquedista, esse mesmo orgulho eu tenho hoje, agora. Esta senhora telespectadora que aqui veio, ainda resta a Deus. Será possível que nós temos que tirar o pé do chão para ir tão alto, quando vimos recentemente, há poucas semanas atrás, alguém chegar e beijar este mesmo chão de uma terra que está predestinada no ano 2000 a ser o celeiro de uma nova humanidade? Se tiver que fechar isto, o que é que está? Meu Deus do céu, não é a TV Tupi, não é o funcionário da TV Tupi que eu sou há 11 anos de idade e visto esta camisa desde ontem em pé, barbado, eu que sempre entrei na sua casa, telespectador. Meu querido presidente da República, vocês, comandantes deste país, que eu há 21 anos atrás largava esta farda verde, orgulhoso aqui estou em pé, com a minha arma, que é este microfone e esta lente. Eu não tenho a arma que os senhores têm, o poder de comandar 120 milhões de brasileiros, legislando, mas tenho o poder de comandar
através deste microfone, desta lente, a alegria de 120 milhões de brasileiros, não sei quantos milhões de crianças, velhos, doentes, pessoas que estão, garanto, em casa agora, chorando como o meu filho, que não me vê desde ontem, está. Presidente, aquele mesmo orgulho que um dia defendi, a farda que o senhor hoje veste, eu lhe peço daqui, deixe esta empresa no ar, entregue a nós funcionários, uma comissão nossa de companheiros deve estar neste momento conversando com o ministro das comunicações. Nós não estamos pedindo nada demais. Nos dê só o direito de defendermos uma coisa que é nossa, porque, torno a repetir, nós, funcionários, não devemos um tostão à União. Nós fomos descontados em todo o nosso salário, mensalmente. Agora, se não foi depositado, não é problema nosso, nós não temos culpa. Pergunto, não quero de hipótese alguma aqui agredir ninguém, mas pergunto eu, se alguém de um lado rouba alguma coisa, eu tomo conhecimento, a justiça me enquadra como conivente. Vou só fazer uma pergunta a esta população, a 120 milhões de brasileiros. Será que ninguém sabia que os nossos direitos lá não estavam? Ou será que a tão falada, tão elevada justiça, a balança cega, é tão cega assim? Presidente, o senhor vê, eu que sempre fiz o povo sorrir, ele gostaria de me ver agora, aqui, onde 11 anos levo a alegria a este povo, gostaria de estar me vendo agora fazer isto. Mas eu tenho certeza no bom senso e continuo a acreditar ainda na dignidade, na perseverança das pessoas. Eu não quero ir tão alto a Deus. Vou pedir ao senhor, senhor presidente, nós estamos caminhando para o corredor da morte. O senhor, como todo presidente autêntico, com aquela dignidade, aquela pujança que o senhor demonstrou ao assumir o comando deste país, pode, através de uma palavra sua, nos salvar da morte que estão prestes a ser e a nos executarem aqui. Eu gostaria de ouvir o nosso companheiro, por favor, Carlinhos. Gentileza. Calma. Querido Salene, velho companheiro, de muitas lutas e muitos sofrimentos, tão antigo, o mais antigo do que eu. Hoje eu sou um dos mais antigos produtores e diretores do programa TV Tupi. Muito emocionado. Eu vou contar aqui, para quem esteja nos ouvindo, umas pequenas histórias, para ver o que é a TV Tupi, o que foi a TV Tupi, o que representou a TV Tupi dentro de toda essa cultura desses 30 anos. Uma vez eu encontrei um rapazinho mancando na porta do Plaza, da Bato Plaza, na Rua Prado Júnior. Ele disse, olha, eu gravei uma musiquinha, Caso Imperial, você me dá uma chance lá no teu programa? Ele é um rapaz simpático. Pois não, vai lá, canta. Era Roberto Carlos, ele veio e cantou. Outra vez apareceu um rapazinho feio, que tinha um conjunto em Niterói. Carlinhos, tem um programa aí chamado Alô Brutos, toca a Juventude, se você me der uma chance, eu posso arranjar mais uns bailes por aí, lá em Niterói. Era o Sérgio Mendes. Apresentou pela primeira vez naquele estúdio F, que está lá de lá. Também o Roberto Carlos. Uma vez apareceu um rapazinho, mulato, simpático. Eu compus uma musiquinha aqui, chama-se Voxê Menina, era o Jorge Ben. Então essa casa sempre deu oportunidade para os novos, para todos esses talentos. Essa casa, o governo deve considerar isso aqui como um patrimônio, porque essa casa foi a verdadeira universidade, entendeu? De todos os profissionais, de todos os bons profissionais que estão hoje em outras emissoras. Posso citar uma porção de colegas, entendeu? Como Bena Rock, como Palharinho, que hoje estão na Globo. Eles aprenderam aqui, saíram daqui,
dessa casa não tiveram oportunidade de aprender o seu trabalho. Porque aqui, nós, nessa noite nós estamos unidos, com lágrimas nos olhos, é porque aqui nós temos um ambiente diferente. Eu não tenho nada contra a TV Globo, nem nada contra a emissora, mas aqui nós vemos um clima de muita amizade, de muito amor. Entendeu? A gente ganha menos aqui. Às vezes a gente... Mas esse é o nosso tipo de trabalho, entendeu? Qual a sua mensagem ao presidente da República? A minha mensagem ao presidente da República, eu acho que o ato já foi... Eu acho que isso é irreversível. Eu acho que daqui a pouco o inevitável vai acontecer. Mas vamos torcer para que isso não aconteça. É, infelizmente vai acontecer. Mas nós estaremos aqui lutando. E se sair do ar, nós queremos voltar. Nós queremos voltar. Se Deus quiser. Bom, obrigado. Rapidinho, por favor. Por favor, senhor, viria aqui, por favor. Ele é amigo do filho do presidente. Oh, e veio aqui nos atender, vai fazer o apelo pessoalmente. Por gentileza, por favor. Agora, pode colocá-lo aqui mesmo. Aqui. Agora, eu de minha parte também, como funcionário da estação, como sou, e sempre vesti a camisa da Tupi, hoje estou vestindo uma camisa diferente. É para ver se mostra ao presidente o que resta de uma estação que acabou, é só essa camisa. TV Rio. Ninguém recebeu nada, ninguém tem nada. O que sobrou? Uma camisa. Então, para que isso não aconteça com a Tupi? Eu queria pedir se o senhor também quisesse essa mensagem. Olhando para a câmera, por favor. Eu venho hoje fazer aqui um apelo pela Rádio Tupi, porque já várias vezes eu fui convidado pelo Ayrton Perligeiro a vir representar aqui o Castelinho como relações públicas. Então, eu quero fazer um pedido à Sua Excelência, o Sr. Presidente da República, João Batista de Figueiredo Mochará, a uma das pessoas íntimas de sua família, que é o Paulinho. Paulinho, você é meu amigo. Durante 9 anos, você sempre foi ter comigo, sempre tratei muito bem, como você sabe, sempre cooperei com você. Então, estamos na hora de você dar um apelo, de fazer um apelo ao seu pai, à sua mãe, Dona Dulce, para que a Rede Tupi não feche, sabe? Porque é a voz do povo e é onde a gente se encontra bem. Tá bom, Paulinho? Te agradeço bastante do coração. Faz esse pedido para mim ao teu pai, tá? Muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado, meu amigo. Muito obrigado. Um instantinho só. Doutor Evaldo Saramago Pinheiro, por favor. Nós temos ainda 5 minutos de programa, se não me engano. Mas antes disso, eu gostaria que alguém da técnica do videotape ou do áudio ou algum câmera que viesse até aqui, por favor, e que fizesse o seu apelo à Sua Excelência, o Presidente da República. Por favor, volte aqui. Senhor Presidente, o meu cordial bom dia. Senhor Presidente, uma vez mais nós solicitamos à Vossa Excelência que mantenha o nosso canal da nossa querida TV Tupi no ar, que tanto nós estimamos, que tanto nós queremos, como o senhor também, que carioca que é, que admira o nosso Rio de Janeiro, que eu tenho certeza. Agora, eu queria fazer uma pergunta ao ilustre senhor, o doutor Laércio Pellegrino, e aos senhores deputados presentes e os ausentes também. Nós estamos sendo punidos por uma coisa que nós não fizemos. Isso. Entendido? Vamos ser praticamente jogados na rua sem saber o que vamos fazer. As nossas co-irmãs já estão com seus quadros totalmente lotados. Evidentemente, vai ser difícil para nós sairmos daqui e arranjar outro emprego numa outra emissora. Então, a minha pergunta é o seguinte. Senhores deputados, senhor doutor Laércio Pellegrino, uma pessoa que eu muito admiro, queria que o senhor me desse uma explicação. Nós estamos sendo punidos. E aqueles que devem ser punidos? A lei não vai punir? Vai ficar por isso mesmo? Nós vamos para a rua. Podemos hoje ser homens de bem, como todos nós somos. Daqui para frente, não sabemos se vamos nos tornar um marginal, entendeu? Porque nós estamos magoados, revoltados por uma coisa que nós não fizemos. Então eu pergunto ao senhor, a lei não dá castigo, não dá cadeia, não dá nada para esses homens que fizeram isso? E nós nada fizemos, nós só queremos trabalhar, nós trabalhamos, nós estamos aqui para cumprir com o nosso dever. Então é só isso que eu queria saber. Agora, uma outra coisa. Aconteça o que acontecer,
saia do ar ou não saia, nós aqui vamos permanecer de portas fechadas ou abertas, mas todos nós estamos aqui. E todo o povo que aqui neste exato momento artistas, está me vendo, estão me ouvindo, de classe. Que venham prestar a nós a solidariedade, que venham para conosco debater e nos dar o apoio. Muito bem. Muito obrigado, Walter. Senhor presidente, mais uma vez, não se esqueça de nós, senhor presidente. Por favor, não tire o nosso canal do ar, não tire o nosso ganha-pão, por favor. Muito obrigado, muita saúde para todos. O trabalho é a condição primeira para a recuperação dos condenados. Todo condenado a uma pena de reclusão ou de detenção, hoje em dia, pela defesa social, a sua missão primeira é o trabalho, é a laborterapia. Recupera-se o homem pelo trabalho. Então, vejam bem a incongruência. Aquele que foi condenado a cumprir uma pena, quando recupera a liberdade, a missão primeira é lhe dar trabalho, porque está provado que só o trabalho honesto é que recupera o homem. Então, não é possível, não entendo, não compreendo, que todos esses chefes de família que aqui estão, que toda esta gente fique sem trabalho. O governo, o senhor presidente da República, evidentemente não vai permitir que essa gente seja punida por um ato que não praticou. Vocês não podem ser punidos por um ato que vocês não praticaram. Evidentemente, de modo que o governo, repito, ele não vai ficar insensível a estes depoimentos aqui prestados, a essas lágrimas, porque aqui não há um movimento de revolta. O que se vê aqui é um clamor, é um pedido, é uma angústia que se transmuda num apelo à presidência da República, que tem nas mãos, como disse anteriormente, a solução legal, porque o ato administrativo, ele pode ser revogado tão logo seja assinado. Ele pode ser revogado posteriormente. De modo que há a solução legal, a solução jurídica. Quanto àqueles que levaram a TV Tupi a essa situação, evidentemente caberia a apuração da responsabilidade deles. Nós temos hoje os chamados crimes econômicos. Teria sido praticado em tese um crime econômico que atingiria até a economia popular, que é a economia de vocês todos. Mas isso é uma apuração que virá para depois. No momento, a solução é dar trabalho a todos aqui presentes. No momento, é revogar a cassação dos canais da TV Tupi. Esta é que é a solução do momento emergente, que nós esperamos que seja dada, porque se ela for proferida, ela terá respaldo, ela terá supedâneo na nossa legislação. Meus amigos, agora vamos ouvir o deputado Saramago Pinheiro, nós temos um minuto para a conclusão. Tenho um minuto para concluir. E há anos, Carlos Couto, de Niterói, tinha um programa Coisas da Praia Grande. Me chamou e esqueceu de mim. Quando faltava um minuto, ele disse, deputado, o senhor tem um minuto, 30 segundos para saudar as mães. Era o dia das mães. Eu tenho apenas um minuto para dizer que o meu pensamento, nessa hora de angústia, e eu vejo tanta inquietação, é que ainda o pensamento e as orações do que aqui estão presentes e nos ouvindo através da emissora, suba aos céus e desçam sobre o presidente, para que, se houver o inesperado, o que não se quer, que pelo menos o presidente não deixe esses amigos da Tupi sofrer por muito tempo. Era só isso. Por favor. Do Ipiranga, as margens plácida. Olha, nós recebemos uma comunicação que as pessoas e o responsáveis para Paradai, a estocada no nosso coração, que é o cristal vermelho do nosso professor, já estão lá no alto do Morro da Urca. Conquistar com os braços fortes, povo do meu país, povo da Guanabara, liberdade, nós, funcionários da Rede Tupi de Televisão, estamos prestes a ser estocados, o nosso sangue derramado. São brasileiros que estão cantando, pedindo para trabalharem.
E cantando, vamos até o final. Me permitam cantar junto com os meus irmãos, junto com os meus companheiros. Vamos lá. Do Cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, pávido, colosso. E o teu futuro espera essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil és o Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse só das mães. É isso aí, Deus. Pátria amada, Brasil. É isso aí. Não é só funcionário da TV Tupi, não. Ao som do mar e à luz do são brasileiros. Brasileiros por todo esse país que estão conosco cantando agora. Iluminar o sol do novo mundo. Gente, vamos elevar nossos pensamentos a Deus nesse momento. Vamos fazer uma prece para que nós possamos alcançar o nosso objetivo de continuarmos trabalhando nesta casa que é a nossa casa. Nossa vida entre o seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve. Brasil, meu amor eterno, seja o símbolo. O lábaro que ostentas estrelado. Erguido verde ouro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas ergues que a justiça acaba forte, verás que o filho teu não foge à luta, nem teme quem te adore a própria morte, terra adorada. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desses soles mães, gentil, pátria amada, Brasil. Viva o Brasil! Viva! Boa tarde, Brasil! Boa tarde, Rio de Janeiro! Boa tarde, meus amigos aqui agora! Boa tarde, meus companheiros da Rede Tupi Televisão! A qualquer momento, nós vamos sair do ar. Uma coisa que eu quero deixar bem clara, é o espírito do aqui e agora, que mesmo fora do ar, temporariamente, vai continuar trabalhando e vai continuar servindo a comunidade. Você pode vir aqui. Nós estaremos aqui, aquele horário completo, desde manhã cedo. Você pode vir aqui todo dia que nós estaremos aqui atendendo você. Vamos continuar o programa? Não sei. Talvez seja a última palavra. Mas uma coisa, não desligue. Porque nós queremos que você assista a nossa saída, o Permanência no Ar. Boa tarde, Brasil. Boa tarde, Helena, aqui agora. Boa tarde, Ari. Boa tarde a todos vocês. Boa tarde a esse Rio maravilhoso. Boa tarde a todos os funcionários da Rede Tupi de Televisão. Eu estou com vocês. Estive com vocês ontem, não aqui, mas em casa, chorando, vibrando, e fazendo uma corrente de pensamento positivo. Eu sei que vem por aí coisa boa, porque eu sempre tenho como mensagem, como esperança, um sorriso de alegria para todos vocês. Vamos confiar para que tudo dê certo. E nós do aqui e agora estamos mais do que nunca com vocês. Porque eu sempre digo, o nosso programa ama você acima de tudo. Boa tarde. Boa tarde, amigos do Rio. Como disse o nosso amigo Ari. Boa tarde, amigos do Rio. A qualquer momento nós poderemos sair do ar. Muito obrigado. Mas é importante, não importa, vamos sair do ar, mas é importante que todos nós, neste momento, fiquemos de mãos dadas, porque ainda estamos aqui, não é? Daqui a pouquinho, eu estarei com você no programa aqui agora. A movimentação do pessoal.
está vindo do outro estúdio, chegando para iniciar o Aqui Agora. O Aqui Agora é a mesma coisa, só que os nossos companheiros da Rede Tupi de Televisão, que estão pedindo somente, passaram a noite toda pedindo ao senhor Presidente da República que lhes dê apenas uma coisa, o direito de poder continuar trabalhando, somente isso. Eu disse na madrugada que as palavras, às vezes exageradas ou mais agressivas, que aconteciam aqui ou que aconteceram aqui, já é uma vitória, tanto do presidente Figueiredo quanto do pessoal da Tupi. Sabe por quê? Porque é a abertura que ele propõe. Nós estamos aqui pedindo isso só. Só. É isso que os funcionários querem. O direito de poder continuar trabalhando, gerando serviço, para que todas essas pessoas que os senhores durante uma noite toda acompanharam possam continuar trabalhando. Permaneçam aí sentados. Aí atrás de vocês tem um conjunto que eu gostaria que o conjunto se localizasse. O conjunto Água, pode se localizar. Deixa o conjunto se localizar aí que eles vão tocar. Vocês permaneçam aí. Vamos permanecendo todos aqui. Atenção, conjunto Água. Se coloca, toma posição no local aí para tocar. Eles estavam na abertura do programa, mas os nossos companheiros vieram direto do estúdio para cá. E aí o pessoal ficou assim meio preocupado e deixou os microfones. Mas já estão colocados e vão tocar para nós na abertura do nosso Aqui e Agora. Hoje, como sempre, trazendo alegria, trazendo as tristezas. Minutinho, trazendo as alegrias, trazendo as tristezas de uma cidade, de um estado, a preocupação de uma família, de um pai, de uma mãe, de um irmão. Até você, Ari. Não, eu quero dizer o seguinte: fazer aqui também um apelo aos amigos das agências de publicidade. Caso o governo venha conceder o Canal 6 a esses funcionários, para que eles continuem com esses amigos, com esses irmãos, com essa família, apoiando o trabalho que será desenvolvido por essa gente tão humilde e que só quer trabalhar, como foi a campanha feita durante toda a noite. Que os amigos continuem prestigiando o nosso trabalho. Isso é muito importante para que nós possamos transformar, quem sabe, a TV Tupi num amanhã maravilhoso, glorioso, como ela deveria sempre ocupar. Quem acompanhou o programa de madrugada sabe que eu disse que as agências de publicidade vão trazer aqui para acompanhar o programa. Gente, vamos botar uma música, tá ok aí? Tá ok? Conjunto! Peraí, deixa eu falar uma coisa. Escuta, presidente, o negócio é o seguinte. Eu espero que essa decisão não tenha sido do presidente, tenha sido do homem. Olha, nós queremos a decisão do homem João Figueiredo e não do presidente João Figueiredo! Esse pessoal todo aqui vai morrer de fome, poxa! Conjunto Água, por favor, pode continuar, vai.
interessante, o interessante do conjunto musical é que os senhores, observaram, eles demoraram um pouco para executarem a música. É porque choravam acompanhando o choro dos funcionários da Tupi. Por isso é que houve a demora. Eu gostaria que o nosso André... André, fica lá, André. Chora lá junto com eles. Pode chorar. Agora fala com eles lá que eles estão querendo falar. Entendeu? Eles querem falar. Vai lá. Curioso, Ari, que em cada lágrima que rola, nessa hora você vê o caráter. O caráter do trabalhador. Nós estamos recebendo já o povo também com lágrimas. Porque é o povo que chora. É o empregado que chora. É o trabalhador que chora. É o Brasil que chora, é o brasileiro. É, amigos nossos, eles estão virando aqui durante a noite toda, trabalhando. Claro, a pessoa vai cansando, vai desmaiando. Eu queria que um de vocês pegasse um microfone, qualquer desses aí, por favor. Pega esse microfone, por favor. Quem vai falar? Quem vai? Pega esse microfone, meu filho. Vocês tinham qualquer coisa para dizer? Pode falar. Bom, para nós, a gente se encontra num momento junto com vocês. Obrigado. Vivendo um pouco o que vocês estão vivendo, vendo assim o que as pessoas sentem, né? Por estar sem emprego, sem trabalho. E realmente para nós, sinceramente, uma surpresa encontrar a vocês assim, dessa forma. Né? Muito obrigado, viu? Muito obrigado. Olha. Herman, vem cá. Vem cá, Herman. Herman, eu quero conversar com uma pessoa aqui que eu acho que o Brasil inteiro não precisa apresentar. Não precisa apresentar. Wanda Lacerda. Meus amigos, eu estou emocionada vendo uma série de coisas aqui. Estou me sentindo culpada por não ter podido estar com todos os companheiros aqui na vigília durante a noite, mas eu também tive problemas. Não importa agora. Cheguei atrasada, gostaria de ter chegado antes, e lamento que esta casa, que a direção desta casa, durante tantos anos, não tenha se sensibilizado, não tenha cumprido com os seus compromissos para com os seus funcionários, para com os seus trabalhadores. Eu sou uma atriz trabalhadora, eu sou assalariada também, portanto, eu sou trabalhadora igual a todos. Tivemos há pouco tempo o problema dos artistas aqui da Tupi. Como presidente do Sindicato dos Artistas e Técnicos do Rio de Janeiro, eu quero que dizer que nós, o nosso sindicato está à inteira disposição de todos os companheiros. Estamos providenciando uma reunião para agora à tarde com jornalistas, mas houve desencontros. Mas isso tudo, nós vamos chegar lá. É possível, e eu acredito... Encontrar-me como povo do Rio de Janeiro... Neste lugar onde foi realizado o 36º Congresso Eucarístico Internacional, para celebrar convosco esta missa. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, o amor de Cristo. Irmãos, reconheçamos as nossas culpas para celebrar dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes
por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tal grande culpa. Peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que roguei... Bom, presidente, quem fala daqui do Rio, em nome do povo desta Tupi, daqui do Rio, mas em nome do povo da Tupi do Recife, daqui do Rio, mas em nome do povo da Tupi do Ceará, é um seu fiel, é um seu amigo. Queremos, João de Deus, João de Brasília, que vocês nos escutem, enquanto nós relembramos vocês dois na maior reunião que esta nossa terra já fez. Nós estamos doentes, João. Muito doentes. Na iminência de uma morte sem recurso, erguemos uma prece a você, João de Deus, e um apelo a você, João Presidente. É difícil que João de Deus nos ouça daqui de longe, mas pelo que ele representou nos dias em que esteve aqui, a nossa fé poderá chegar ao Vaticano, e qual uma mensagem via satélite, tocar de novo o coração atlético do Papa. Para você, João Presidente, é mais certa a nossa mensagem. É mais fácil entender o nosso apelo, meu caro Presidente. É uma história muito simples, caro João. Uma história muito fácil de se entender. Ela começa com o clássico Era Uma Vez. Era uma vez, meu caro João Presidente, um velho paraibano que resolveu fundar um império de comunicação social. Pioneiro como todos, armou a ideia e a executou, substituindo o planejamento tão necessário pelo entusiasmo da realização. Esqueceu-se de que um dia poderia ficar doente, morreria. E o seu império também poderia ficar doente e também morrer. Esse paraibano, João Presidente, nunca imaginou, porém, que sua ideia luminosa, seu sonho de ouro, viesse a se transformar num pesadelo para gente inocente, para milhares e milhares de famílias, homens, mulheres, moços, velhos, crianças. Mas, João, aconteceu. Não vou contar o lado feio ou sujo desta história, porque sei que ela é do seu conhecimento, presidente João. Há, porém, uma coisa que talvez não tenham contado para você. Coisinha para muitos, sem qualquer valor, mas para nós, da família Tupi, primordial. Ontem, João Presidente, menos de 15 dias depois que o outro João, o de Deus, que pregou a paz, que defendeu os direitos humanos, que execrou as diferenças sociais, que riscou em definitivo de suas falas a palavra necessidade, que clamou aos homens, inclusive a você, seu xará, João Presidente, pois bem, menos de 15 dias da visita do Papa, milhares de brasileiros estão desorientados, olhos cheios de lágrimas, cabeças rodando, falando palavras sem nexo, com vergonha de voltarem para casa e terem que dizer aos filhos: estou desempregado. Pois bem, João Presidente, ontem foi feito o decreto que você hoje assinou, caçando as emissoras da Rede Tupi. Por que, João Presidente? Por que foi feito isto contra esses seus amigos? Gente que nunca fez mal a ninguém, gente cujo crime é hediondo, e por isso recebendo tamanho castigo, tem a mania de querer trabalhar, meu caro Presidente. Por que, João Presidente, nós vamos pagar pelos desmandos de outros? Que será de todos nós, sem emprego, vagando pelas ruas, estendendo a mão à caridade pública? Gente de mais de 30 anos de trabalho, gente sofrida, que gastou toda uma vida aqui dentro e que, como prêmio pelo seu amor, pela sua dedicação, ganha na velhice a medalha de ouro do desemprego, meu bom Presidente. Por que nós, filhos de uma família doente, mas que lutamos pela sua sobrevivência, também somos condenados à morte porque os nossos pais fizeram mal?
como se pode estender aos filhos os desmandos dos pais, se aqueles sempre suportaram as vicissitudes trabalhando, suplantando a fome e a miséria, com as provas mais irretorquíveis de dedicação e apreço? Como, meu presidente? O que vamos dizer às nossas mulheres? Com que cara vamos chegar em casa e dizer aos nossos meninos: hoje não vamos comer, porque os patrões não cumpriram sua parte com o governo, e o governo fechou a nossa emissora? E o que vamos dizer a esses meninos se eles nos perguntarem, meu bom presidente: mas papai, se o senhor sabia que a casa não prestava, por que não a deixou antes que atingisse a tal ponto? E o que diremos, meu bom presidente? Vamos nos dirigir ao senhor agora, solenemente, como se lêssemos uma petição, senhor presidente. Senhor presidente João Batista Figueiredo, com essas imagens do Papa, também João, os empregados da Rede Tupi, suas famílias, esses seus mais humildes amigos, vêm pela presente solicitar de Vossa Excelência que modifique os termos do decreto que cassou as nossas emissoras. Sabemos das razões de direito que cercam o ato de Vossa Excelência, mas apelamos para o seu coração e para o equilíbrio do chefe supremo desse país, a fim de que encare os pontos seguintes. Primeiro, quem estará punido com o ato de Vossa Excelência não será apenas o patrão inadimplente. Segundo, o mal desta emissora e de ordinário de todas as outras desta rede não reside entre nós, empregados. Terceiro, não há qualquer explicação para ficarmos sem emprego, nós que lutamos para manter a casa, que não aderimos a qualquer movimento de paralisação de trabalho, que suportamos os anos de amargura, de angústia, quando a fome rondou nossas portas. Quarto, não podemos ficar sem trabalhar, senhor presidente, porque estaríamos engrossando a uma grande massa de desempregados e de ociosos, começando uma onda de comoção nacional, multiplicando a legião dos inquietos e dos insatisfeitos, e por necessidade, por fome, descambando em muitos casos para as veredas tortuosas do mal, a fim de suprir a família carente de tudo. Quinto, senhor presidente, nós queremos arcar com a responsabilidade sozinhos deste nosso pedido. Ficamos à frente dos destinos desta casa e, por nossa conta, tentaremos gerir nossa própria vida. Afinal, senhor presidente, quantos e quantos aventureiros já passaram por aqui, por Pernambuco, pelo Ceará, por Minas, e esses nada fizeram de bom, tanto assim que a situação chegou a este ponto? Rogamos a Vossa Excelência que autorize a manutenção de nossos transmissores no ar, senhor presidente. Imploramos que nos permita continuar trabalhando. Sabemos das dificuldades que nos esperam, dos problemas que virão. Estamos acostumados a eles, senhor presidente, porque esta casa sempre foi assim. E nós já sentimos em nosso sangue que estas dificuldades fazem parte de todos nós. É a tal assertiva, senhor presidente: ruim com a Tupi, pior sem ela. Só queremos que Vossa Excelência nos deixe trabalhar. Aqui, do mais humilde dos companheiros ao mais famoso dos colegas, só há um pensamento: continuar trabalhando. A fome pode ser reduzida com a esperança de dias melhores se esta casa continuar trabalhando. Vossa Excelência sabe, senhor presidente, que, e isto é muito antigo, que enquanto há vida, há esperança. Até no Evangelho, há uma parte em que Davi, o salmista, dirige-se ao Senhor e diz: de que vale o meu corpo morto? De que vale o testemunho de um morto? Quando poderei dar graças ao Senhor se meu corpo está morto, meu Deus? Senhor presidente, em nome desta pátria que Vossa Excelência comanda, em nome de um povo que acredita na sua justiça, em nome de uma nação inteira que reconhece seus sentimentos humanitários, em nome de Deus, senhor presidente, reveja a posição
e nos conceda o direito de continuar trabalhando. Se nada do que invocamos, o povo, a nação, nem mesmo o senhor, se nada disso interessar, pelo menos, senhor presidente, em nome de nossos filhos, de nossas esposas, filhos iguais aos seus, netos iguais aos seus, amigos iguais aos seus, em nome, afinal, de tudo aquilo que Vossa Excelência achar que é válido, nós rogamos a sua ajuda. Nem Deus poderá fazer o milagre. Nem mesmo o outro João, o Papa atleta ou atleta de Deus. Desta feita, senhor presidente, só Vossa Excelência poderá nos salvar. Recebo os agradecimentos dos empregados da Rede Tupi. Em seu nome e em nome de suas esposas e seus filhos, cujo único desejo, única reivindicação é trabalhar. Deixe-nos trabalhar, senhor presidente. Senhor presidente João Batista de Oliveira Figueiredo. Só isso é que desejamos. Vossa Excelência é o único capaz de realizar este milagre. Nem João de Deus poderia fazê-lo. Só o João de Brasília. Deus que o abençoe, senhor presidente.